Chá de banana para combater a tosse. Vou fazer essa experiência, tem vários vídeos aí dizendo que imediatamente, em alguns minutos, você fazendo o chá da banana, você vai reduzir ou parar a tosse, fazer a expectoração e trazer outros benefícios, como a melhoria, aumentar a imunidade, entre outras coisas. Vamos testar. Eu não gravei o processo, mas você vai pegar uma ou duas bananas. Essa quantidade aqui foi uma banana, maceta, ferve. Enquanto isso, já deixa um pouco de água fervendo. Depois coloca essa água quente nessa banana macetada, mexe, mexe, deixa descansar uns 15 minutos, que é o que está sendo recomendado. Depois coa, coloca no recipiente, coloca na xícara e coloca mel, a sua preferência, é opcional. Se você tiver problema com diabetes, é melhor